Eu não sei se você já percebeu, mas o problema tá em você. É que você não se mistura. O problema tá em você. E é verdade, te disseram isso diversas vezes, né? Que o problema está em você. É que você não se corrompe. O problema está em você. É que você não se curva. O problema está em você. É que você faz o certo. O problema está em você. É que você não tem inveja e não é falso, nem falsa e nem gananciosa. O problema está em você. É que você está brilhando. E o teu brilho está incomodando a serpente. Deixa eu dizer uma coisa para você neste momento. Tem gente que está incomodado com você, mas não ligue não. Continue sendo o que você é. Toma posse. Uai, seu app de vídeos curtos.